Olá, meus pequenos corações, tudo bem com vocês? Ai, que saudade! Cada dia que passa, mais o meu coração fica apertadinho, morrendo de saudade. E aí, vocês estão treinando o nosso hino para sexta-feira? 7 de setembro, Independência do Brasil. Vamos começar orando e depois nós vamos escutar mais um pedacinho do nosso hino, tá bom? Vamos lá? Querido Deus, muito obrigada por esse dia, muito obrigada pela noite de descanso que nós tivemos, obrigada porque o Senhor tem nos abençoado. Pedimos pela nossa nação, pelo nosso Brasil, pelo nosso mundo, que o Senhor possa estar abençoando, que o Senhor possa estar trabalhando no, nos corações dos nossos políticos, para que eles possam fazer o melhor para o nosso Brasil. Abençoe agora a nossa atividade, em nome de Jesus. Amém. Então a prova vai colocar novamente o início do nosso hino, né? Com reverência, com respeito, nós vamos escutar. Lembra que nós temos que ter respeito ao escutar os nossos hinos, né? Então, mais um pedacinho para a gente dar continuidade na nossa atividade. Vamos lá? Postura. Um pedacinho, né? Porque ele é um pouco mais longo e aí depois o nosso vídeo fica muito comprido e o YouTube termina não deixando a gente colocar ele no ar, tá bom? Vamos lá, vamos pegar o nosso caderno de linguagem e olha só o que nós temos aqui. Nós temos a nossa bandeira do Brasil e ela é feita com um retângulo que é verde, né? Retângulo tem dois lados iguais, dois lados diferentes, dois lados menores e dois lados maiores. Nós temos losango, né? Essa figura geométrica aqui é o losango, e nós temos o círculo. E hoje vocês vão preparar no caderninho de vocês a sua bandeira. Então a atividade é o seguinte: você vai poder desenhar ou fazer com colagem. Então, nossa folhinha. E você vai pedir para a mamãe te ajudar a escrever Brasil. Brasil começa com que letrinha? Letra B. Então, você vai pegar papel colorido ou vai desenhar, assim como a Pro. Se você optar por desenhar, então você vai fazer o retângulo, depois vai fazer o losango e o círculo, e vocês vão pintar na cor exata da nossa bandeira. Quais são as cores? Verde, amarela, azul e aqui branco. Olha só, verde, amarelo, azul e branco. Aqui está escrito ordem e progresso. Então vocês vão caprichar, tá? Façam uma bandeira grande, não façam pequenininha. Aproveitem o espaço. E depois vocês vão pegar a palavra Brasil e vão colocar aqui, ó, letrinha B, letrinha R, letrinha A, letrinha S, letrinha I e letrinha L. E vocês vão fazer na frente cinco vezes cada letrinha, né? Porque vocês já aprenderam, ó, letrinha B, aqui, ó, desce barrigão. E vão fazer cinco vezes. Depois a letrinha R, depois a letrinha A, que é a vogal A, a letrinha S de Simone,
a letrinha I e a letrinha L. 5 vezes cada letrinha. Combinado? Então, depois eu quero que vocês me enviem a fotinho da sua bandeira. Lembrando que nós estamos na Semana da Pátria, tá bom? Porque segunda-feira é dia 7 de setembro, dia da independência do Brasil. Tá joia? Então vamos lá. Amanhã será a nossa culinária. Então eu preciso que você traga uma gelatina de abacaxi, uma gelatina de limão, porque nós precisamos das duas cores, amarela e verde. E nós vamos fazer tipo uma lembrancinha de 7 de setembro, para que na sexta-feira, quando você assistir a aula, você possa saborear ou entregar para alguém da sua casa, ou alguém que vai passar na sua casa, ou se a mamãe pode sair para entregar essa lembrancinha para um vovô e uma vovó, tá bom? Tragam também papel colorido, porque nós vamos fazer uma bandeirinha pequenininha para colocar na nossa receita. Combinado? Então espero por você amanhã. Super beijo e até amanhã. Tchau, tchau.